estava indo, me deu medo. Você vai criar raiz, crescer aqui. O costume aqui no Sony e Moana, tudo tem seu valor. O lema é compartilhar, trançamos as nossas cestas. A rede vem da palmeira, tem água pra refrescar. A vida vai te mostrar que dá pra ser bem feliz no seu lugar. Mas quem sabe ser feliz não volta atrás. Moana, só você suma é o seu lugar. Sempre que chove, vem a goteira. Não importa quantas folhas eu coloque. Desculpa, não tava... Quê? Tá quase. Junto no barco. Mas seu pai não pôde salvá-lo. A senhora vai contar? É assim. Você acha que nossos ancestrais ficaram atrás dos recifes? Tipo Facebook. É só curtir. Vai já embarcar no meu barco, cruzar o oceano e restar. Vou te explicar, já saquei. Vem com o papai, cola em mim. Obrigado! Ei, volta aqui! Ai! Não, eu não vou até ter fit com essa garota. Meu lanche. Mas tem que guardar um pouquinho. Então tá, Moana, né? É. Ah, acabou. Eu sou Moana de Motunu. E você vai restaurar o coração. Ah! Você tá com medo dele? Não, não. Defeat, pra você devolver. Obrigada. De nada. Lindos cocos. Thank you.
fechado. Nunca vai conseguir achar. Com certeza. Ele adora lixo. É um caça-tralha e acha que isso é legal. Ah! Isso é como? É só você ir lá pegar. Por que está aqui? Porque você é incrível! Meu coração de trifite. Vamos deixar pra cá. Enfim, o seu lugar.
de boa? Obrigado. A sua atitude foi muito bondosa. Pode ir junto, se quiser. Meu povo vai precisar de um. Estava indo, me deu medo. Você vai criar raiz, crescer aqui. O costume que nos une e Moana tudo tem seu valor. O lema é compartilhar. Trançamos as nossas cestas. A rede vem da palmeira, sem água pra refrescar. A vida vai te mostrar que dá pra ser bem feliz no seu lugar. Mas quem sabe ser feliz não volta atrás. Moana é só. Esse é o seu lugar. Sempre que chove, vem a goteira. Não importa quantas folhas eu coloque. Desculpa, não tava... Quê? Tá quase. Junto no barco. Mas seu pai não pôde salvá-lo. A senhora vai contar? É assim. Você acha que nossos ancestrais ficaram atrás dos recifes? Tipo Facebook. É só curtir. Vai já embarcar no meu barco, cruzar o oceano e restar. Vou te explicar, já saquei. Vem com o papai, cola em mim. Obrigado! Ei, volta aqui! Ai! Não, eu não vou até ter fit com essa garota. Meu lanche.
mas tem que guardar um pouquinho. Canta, Mona, né? É. Ah, acabou. Eu sou Mona, de Motunu. E você vai restaurar o coração. Ah! Você tá com medo dele? Não, não. Defeat, pra você devolver. Obrigada. De nada. Lindos cocos. Fechado. Nunca vai conseguir achar. Com certeza. Ele adora lixo. É um caça-tralha e acha que isso é legal. Ah! Vencendo. Isso é como? É só você ir lá pegar. Por que está aqui? Porque você é incrível! O coração de Defeat. Vamos deixar pra cá. Hey, my love, que manino! De Motunui. Vai embarcar no meu barco! Você tem que escolher outro alguém. Eu sou Moana.
vida. Vai salvar o mundo. Saca só. Estava indo, me deu medo. Você vai criar raiz, crescer aqui. O costume aqui no Sony e Moana, tudo tem seu valor. O lema é compartilhar. Trançamos as nossas cestas. A rede vem da palmeira, tem água pra refrescar. A vida vai te mostrar que dá pra ser bem feliz no seu lugar. Mas quem sabe ser feliz não volta da Moana. Esse é o seu lugar. Sempre que chove, vem a goteira. Não importa quantas folhas eu coloque. Desculpa, não tava... Quê? Tá quase. Junto no barco. Mas seu pai não pôde salvá-lo. A senhora vai contar? É assim. Você acha que nossos ancestrais ficaram atrás dos recifes? Seu barco cruzou um oceano e restaurou.
melhorar o coração de Tefite. Hey, hey! Tranquilinho. Tudo certo. Tá, viu? Isso é tipo Facebook. É só curtir. Vai já embarcar no meu barco, cruzou o oceano e restau. Vou te explicar, já saquei. Vem com o papai, cola em mim. Obrigado! Ei, volta aqui! Ai! Não, eu não vou até ter fit com essa garota. Meu lanche. Mas tem que guardar um pouquinho. Então tá, Moana, né? É. Ah, acabou. Eu sou Moana de Motunu. E você vai restaurar o coração. Ah! Você tá com medo dele? Não, não. Tefite, pra você devolver. Obrigada. De nada. Lindos cocos. Ele acha que isso é legal. Yeah.
nosso jeitinho. Ele foi feito pelos deuses. Não tem jeitinho sem meu anzol. Eu não sou nada. Isso não é verdade. Eu sou Moana de Motunui. Vai embarcar no meu barco. Você tem que escolher outro alguém. Eu não sei. Estava indo, me deu medo. Você vai criar raiz, crescer aqui. O costume aqui no Sony e Moana, tudo tem seu valor. O lema é compartilhar. Trançamos as nossas cestas. A rede vem da palmeira, tem água pra refrescar. A vida vai te mostrar que dá pra ser bem feliz no seu lugar. Mas quem sabe ser feliz não volta. Moana é só.
sucesso é o seu lugar. Sim, Pequichove. Vem a goteira. Não importa quantas folhas eu coloque. Desculpa. Não tava... Quê? Tá quase. Junto no barco. Mas seu pai não pôde salvá-lo. A senhora vai contar? É assim. Você acha que nossos ancestrais ficaram atrás dos recifes? Tipo Facebook. É só curtir. Vai já embarcar no meu barco, cruzar o oceano e restar. Vou te explicar, já saquei. Vem com o papai, cola em mim. Obrigado! Ei, volta aqui! Ai! Não, eu não vou até ter fit com essa garota. Meu lanche. Mas tem que guardar um pouquinho. Então tá, Moana, né? É. Ah, acabou. Eu sou Moana de Motunu. E você vai restaurar o coração. Ah! Você tá com medo dele? Não. Não. Defeat, pra você devolver. Obrigada. De nada. Lindos cocos. Com certeza. Ele adora lixo.
É um caça-tralha que acha que isso é legal. Ah! Convencendo. Isso como? É só você ir lá pegar. Curiosa, por que está aqui? Porque você é incrível! Meu coração, que defeite! Volta aí já pra cá! Hey, my love, que manino! Ah!
atitude foi muito bondosa. Pode ir junto, se quiser. Meu povo vai precisar de um. Estava indo, me deu medo. Você vai criar raiz, crescer aqui. O costume aqui no Sony e Moana, tudo tem seu valor. O lema é compartilhar. Trançamos as nossas cestas. A rede vem da palmeira, tem água pra refrescar. A vida vai te mostrar que dá pra ser bem feliz no seu lugar. Mas quem sabe ser feliz não volta a Moana. Acesso é seu lugar. Sempre que chove, vem a goteira. Não importa quantas folhas eu coloque. Desculpa, não tava... Quê? Tá quase. Junto no barco. Mas seu pai não pôde salvá-lo. A senhora vai contar? É assim. Você acha que nossos ancestrais ficaram atrás dos recifes? Tipo Facebook. É só curtir. Vai já embarcar no meu barco, cruzar o oceano e restar. Vou te explicar, já saquei. Vem com papai, cola em mim. Obrigado! Ei, volta aqui! Ei! Não, eu não vou até ter fit com essa garota. Meu lanche. Mas tem que guardar um pouquinho. Ah!
né? É? Não, acabou. Eu sou Moana de Motunu. E você vai restaurar o coração. Você tá com medo dele? Não, não. Defeat, pra você devolver. Obrigada. De nada. Lindos cocos. Acho que isso é legal. Moana.
vida. Vai salvar o mundo. Saca só. Pode ir junto se quiser. Meu povo vai precisar de um.